você mesmo. E a parte de criação também é um pouco enrolada, até que você solta estrutura, jeito, liga, monta. Bola, hein? Olha aí. É como você coloca aqui, por exemplo, lá, quando pegar a claridade da luz lá, olha o nome da loja da metade tá. Nossa, cara. Show de bola, hein? Como é que é? Ah, sim.